pelo esporte, vi que era uma possibilidade para mim me reabilitar, né, para mim começar a fazer as coisas, ter mais mobilidade, para mim me acostumar e também aprender mais a lidar com a minha deficiência. O sonho de chegar à medalha paralímpica, de chegar à medalha de ouro paralímpica, de participar dessa próxima Paralimpíada do Japão agora, é gigantesco, mas para mim chegar até lá eu tenho pequenas vitórias diárias. Então eu estou sempre feliz e sempre comemorando porque eu boto minhas metas intermediárias e a cada pequena vitória eu comemoro, cada treino legal. Tudo de bom que eu tenho hoje foi tudo graças ao esporte, porque o esporte realmente é vida, onde eu pude ser reconhecido na sociedade. Me formou, né? Através do esporte eu consegui uma bolsa de estudo na faculdade e hoje eu estou terminando minha graduação em Educação Física. Ele vem bem ao encontro da missão da nossa entidade, que é transformar a vida das pessoas com deficiência através do esporte. Então nós vemos aí, é uma transformação. Nós trabalhamos desde a inclusão social, aquela pessoa que está reclusa em casa, até o nível internacional do esporte. O dia a dia do atleta é muito duro, muito dolorido, até mesmo porque não depende só de mim. E sim do atleta, no caso, e de toda a equipe multidisciplinar. É um conjunto, né, para a gente chegar ao êxito. Os maiores benefícios que o esporte trouxe para a minha vida foi a minha independência, porque através do esporte eu consegui ter a minha casa, ter a minha profissão. O esporte é a minha profissão e consigo conquistar todos os meus sonhos dentro e fora das pistas através do esporte. Hoje eu ensino para as pessoas também que o esporte, ele transforma, ele traz mudanças para nossas vidas e eu sou o exemplo dessa mudança.